Se alguém te perguntasse quem é você, como você responderia essa pergunta? Quando perguntaram para João Batista, quem és tu? Ele não falou assim, eu sou filho da Isabel, do Zacarias, nasci lá não sei aonde. Ele falou qual que era a missão dele. A missão dele, que está ligada à identidade dele, é aquela voz que clama no deserto. E aí, ouvindo essa passagem, fiquei pensando o quanto a gente não sabe responder essa pergunta. Se eu te perguntar quem é você, como que você me responderia sem falar o seu nome, de quem que você é filho, onde você trabalha, onde você nasceu ou mora? Já pensou nisso? Qual que é a nossa verdadeira identidade? Qual que é a nossa missão de vida? A gente não está aqui à toa. A gente está aqui por uma razão. E saber essa razão ajuda a gente a ter mais clareza das nossas escolhas, dos desafios que a gente enfrenta, das brigas que a gente compra. Quem é você? Até mais.